cotação de valor dos principais produtos do agronegócio. Vamos ver agora as 6 principais cotações do dia. Muito obrigado pela companhia. Vamos ver como está a cotação do café arábica. Saca está variando de R$ 1.250 na Praça Paulista de Alta Mogiana e R$ 1.210 na cidade de Vitória da Conquista, Bahia. Agora veremos as cotações do leite. A média regional em São Paulo está em R$ 2,12 por litro de leite. Enquanto a média de preços no Rio de Janeiro está custando R$ 2,35. Os frangos abatidos estão batendo o preço de R$ 7,90 por quilo na Praça Paulista e R$ 7,80 em Santa Catarina. Agora vamos ver os bovinos. A média de preços para comércio da vaca gorda está custando R$ 274 a arroba, no Rio de Janeiro e em São Paulo. Enquanto o boi gordo está saindo por R$ 307,50 na cidade da Garoa. Em algumas praças do Rio de Janeiro, a arroba bovina está custando R$ 285,50. Fonte, Canal Rural, segundo o CPEA. Anota aí, a média de preços dos bezerros machos está entre de R$ 2.782 e R$ 81 e R$ 2.698 e R$ 85. Estas foram as principais cotações do dia 17 de maio do ano de 2022. Canal Live da Roça, se gostou aperte o joinha. Muito obrigado, tenha um ótimo dia.